O Márcio, é um jogo que pode passar a confiança para o Paysandu, independente do adversário. Mas isso dá o que o grupo precisa para um início, né? Não, com certeza, Dinho. Todo início de campeonato é um pouco nervoso, um pouco tumultuado, né? A gente não sabe o que vai enfrentar, porque o primeiro jogo pode ter, pode acontecer algumas contratações, a gente não sabe. Então, muita coisa fica meio na indecisão, né? Mas a equipe se apresentou bem, mostrou realmente uma superioridade, buscou o gol desde o início, marcou a pressão. Então, tudo que a gente trabalhou durante a semana foi feito dentro do jogo e, graças a Deus, conseguimos uma vitória maiúscula.